Ah, tela errada, merda. Agora foi. Deixa eu acender a luz. Pronto. Continuar com uma resonância ao feito. Adoro a música desse jogo. É épica, mas não é épico genérico, tá ligado? É estranho. Eu não sei explicar muito bem com palavras. Eu tenho que trocar de arma com o pessoal. Somente o Zephyr e a Lane. Deixar eles com um level maior em outras armas pra ganhar uns status a mais. Na verdade, tem que comprar. Caralho. Raoni, seu puto, fala tu, meu. Boa noite. Boa noite, caralho. Boa tarde, né? Hoje eu acordei pensando, pô, vou streamar de manhã, tá ligado? Aí vai ficar de boa. E vai ser legal, né? Aí eu dei de fazer faxina no meu quarto. E é aí que eu notei que o meu quarto tava sujo para um caralho, brother. Muito sujo. Aí eu fiquei em pânico. É, eu vi lá no grupo, mano. Cara, eu sempre quis jogar World, não vou zoar não, viu? World é um Monster Hunter que, tipo... Apesar de eu sempre jogar, eu nunca joguei. Só joguei na casa de amigo um pouquinho. Agora você vai poder jogar um Monster Hunter de verdade. Nada de Monster Hunter for kids, meu brother. Agora o Monster Hunter é difícil. Ah não, pera, é o World, não é o 2G, desculpa. Mas a galera fala bem do World, cara. Eu mesmo tenho uma curiosidade fodida de jogar, não vou mentir não. Ele parece ser bem diferente dos outros Monster Hunters, sabe? Ele parece ter um gameplay único. Ele é tipo o meio termo da geração da geração 4 pra trás pra geração 6, saca? Na verdade ele é o meio termo. 3P, mano. 3P é jogo for kids também, mano. 3P. 3P more like 3 kids, né? Foda-se. Não, zero. Mas o 3P ele não é nojento, não. Ele já tava ficando um pouquinho mais decente. No... Como é que é o nome? No 3P a Capcom notou, porra, e se a gente fizer hitbox legal? Hitbox de gente. É, a Capcom, não, realmente, mano, vamos fazer uma hitbox legal, né? Se a gente equilibrar nosso jogo pra humano jogar e não o bot. Aí foi. Aí no meio do processo eles bateram com a cabeça e triplicaram o HP de todo mundo, tá ligado? Aí ficou um cocô do caralho. Tudo bem. Vou esperar ficar de manhã. Japa, meu nego. Qual foi, meu brother? Manda boa. Essa porra desses emotes com que tu manda sempre, cara. Eu quero fazer um emote com animado. Eu quero, caralho, viado. Não sei por que eu fiz isso. Eu não tenho Node azul. Tenho? Não. Polir o jogo. Pra que você quer polir o jogo, cara? Enche essa porra de bullshit. Fala que é jogo hardcore. E foda-se, tá ligado? Faz isso. Já é de manhã? Já é de manhã, graças a Deus. Mais legal que eu tô perdido nesse jogo, galera. E aí, Japa, qual a boa? Vai. Eu não sei se você já viu esse jogo, Japa, mas era um RPG carioca. Entendeu? Tem muitas armas de fogo. E eu não sei se são armas de fogo de verdade. Agora, por favor, Japa, me diga se são armas de fogo de verdade. BN84 1191, eu sei que é. 1191, eu sei que é. Ou não, né? Não sei. Deve ser. 1191 deve ser. Eu não sei onde eu tenho que ir agora, pra falar a verdade. Pera aí, na verdade. Deixa eu ver aqui. Dá um load, foda-se. Acho que são. Porra, mas. Uma SMG se chamar SMG05 é muita falta de criatividade pro nome, saca? É tipo você ter uma. Sei lá. Uma pistola e o nome dela ser Pistola 2, tá ligado? Acho que eu tenho que ir lá na guilda. A 1191 é o número que eu mais vejo em jogo de arma de fogo, tá ligado?
Sempre tem uma M91. M1191, acho que é M1191, a pistola. Tudo quanto é canto tem uma porra de uma M1191. Vai se fuder. Não aguento mais esse número. Não tem porra nenhuma, né? 1911. Ah. Bem. É quase o mesmo nome, só muda a ordem, tá ligado? Mas tudo bem. Esse número significa a data de criação dela, Japo? Eu sempre tive essa curiosidade, mas nunca parei de pesquisar. Eu tô perdido mesmo, né? Eu lembro que eu acabei o capítulo, na verdade. Ah, aqui. Eu sou burro pra caralho, né, mano? Vai tomar no cu. Hora do capítulo 2. Não. Eu acabei de salvar. Been seeing more than our share of monster attacks lately. So you think that's why there's been so much guard work? Seria uma lore melhor, viu, Raoni? Não vou mentir não, meu nego. Cena do banho. Aren't you a sweet young thing? Not getting cold feet, I hope. Whatever are you thinking? Another monster about to strike. There's a lot of that going around. Oh, you scoundrel, you. Oh, something always happens just when things start getting good. A monster here? Tinha que ter uma cena do banheiro, né, mano? Hey, not wasting any time. Are you okay? Hurry! Demorou muito pra ter uma piada dessa nessa porra de jogo de merda, viu? Sim, foi criada. Então, provavelmente é pelo nome, né? Porque ela não é calibre 1911. Eu acho que nem sei o que é, como seria uma arma calibre 1911. Come on, get your ass up here. What? Ay, must have been some monster, huh? Ah, oh, give me a break. So sorry. You see anything? Funny. I was about to ask you the same thing. I didn't see a thing, okay? Too small for a good look, huh? Look too small! You're a wreck. Not a single light. É, é cringe, mas eu, não, eu vou dizer que eu não acho engraçado, brother. É idiota o suficiente pra ser engraçado, tá ligado? É, ela vai com essa roupa agora? Eu lembro que essa personagem, ela tem alguma treta de maquiagem, que ela não fica sem maquiagem. É tipo um tique dela. Eu não sei se é explicado no jogo. Eu lembro que no Projeto Cryozone falava muito disso, tá ligado? Tem mais side quest. Então é fácil que produce special effect linked errors. First place a color hex on a terminal to produce an image of that color. Next is the color energy hex on. Jesus amado. Boy. Mais uma mecânica estranha do mapa desse jogo. Bora ver a merda que vai dar. Cara,
moral, esse jogo é lindo demais pra um jogo de early de PS3. É muito estranha essa situação, saca? Você tem um jogo do início do console que é mais bonito que muito jogo do final do console. Ainda mais PS3, né? Que, tipo, teve uma diferença fodida de jogo do início pro final. Hunt e esse bunda suja. Tem quest, tem, né? Hard at work or hardly working? Hard at work or hardly working? Tá. How long till they have this fixed? Peraí que eu tenho que falar com... Tem um filho da puta lá na casa do caralho que eu tenho que falar. Ele tá perto da guilda. Mano, na moral. Ainda bem que tem o guia desse jogo. Se não tivesse guia, seria horrível fazer algumas quests. Cadê? Pra cá? Já tem item. Alright. Pra cá. Depois eu vou lá na loja. Cadê? Aqui. Eu tenho item, amigão. Amigão, eu tenho. Não. Tá. Então eu tenho que... Caralho, agora que eu tenho que ir pra aquele Hildes Power Station. Que é onde o bagulho fica difícil, tá ligado? Onde tem um bicho que começa a ficar um pouco mais tenso, começa a aparecer robô com escudo. Aí fudeu. You think people had never seen a blackout before? Ele não tem. Não. É, ele só tem essa arma que é muito cara. A pistola é tão cara. Isso aqui eu tenho que equipar isso. Bem que eu lembrei. Porra, na moral, já, esse jogo é muito bonito, cara. E ele é do iniciozinho do PS3, na época que a caixa dele ainda era estranha, tá ligado? Era aquela caixa modelo antiga do PS3. Eu nem sei. Tinha com poucos folhinhos, deixa eu ver. É, então, isso que eu acho que eu digo, brother. Que, tipo, uma direção artística boa consegue suprir o que um contador de polígono não faz, tá ligado? Olha esse puto aqui, ó. Agora tem que ver onde esse puto dropou o caderninho dele. Mais um café Chelsea, caralho. O mais bizarro é que eu acho que esse jogo vendeu bem pra época, tá ligado? Ele foi um sucesso de vendas. Aqui tem um... Caralho, tem um Papa Gremlin que eu tenho que matar. Você vem pra cá. Pera aí. Foi. Perfeito. Pelo menos três estão mortos ali. Agora. Um. Dois. Três. Mais um dano extra. Agora. Thank you.
Deixa eu ver o que você tá falando. Porra, eu vou te dizer, Japa. O Xbox original, ele tem uns RPG muito foda. Mas como a galera não... Entendi, Xbox não costuma ligar, tá ligado? O pessoal meio que cagou pau pra ele. Eu tava querendo pegar um Xbox 360 pra jogar dois jogos dele. Eu tenho, tipo, é Blue Dragon e Lost Odyssey. São dois jogos incríveis. Mas, infelizmente, eles nunca vão sair do 360. E a emulação 360 não é muito... como é que eu vou dizer? O pessoal não liga pra ela, tá ligado? Mas o Xbox original também tem alguns jogos bons, só que tudo ficou no Japão. E aí, se você não fala sushi, fudeu, tá ligado? Aí, fudeu. E, infelizmente, o meu sushi não é muito bom. Eu não falo a tal ponto, tá ligado? E por que eu não consigo colocar isso aqui? Ah, agora foi. Peraí. Top Hanks, Pain Dropping. Tá, eu tenho que matar esse Zebunda aqui primeiro. Depois eu vou lá. O foda do 360, dos Xbox, na verdade, é que no início do primeiro Xbox, a Microsoft botou dinheiro pra tentar coisa no Japão, né? Só que como ela viu que não tava dando muito certo, ela meio que desistiu. Aí, fudeu, né? Aí a gente ficou com muito jogo maneiro e altamente experimental, que eu acho mais maneiro, né? Que não é algo que eu espero da Microsoft. Só que falhou, infelizmente. Não deu certo. Ele não vai morrer com isso. Esse jogo mesmo, eu acho ele experimental. Eu não sei como ele deu certo, tá ligado? Tô muito mole agora. Mano, por que que é triângulo? Ah, eu não tenho. Agora eu tenho. Eu esqueci disso. Caralho. Se você deixar os personagens em um triângulo... Caralho, eu fui muito burro agora. Se você deixar os personagens em triângulo, você consegue atirar com todo mundo ao mesmo tempo. E isso é muito forte. Só que eu fui burro agora e vacilei. Porque se tu gastar todos os pontinhos ali embaixo, você começa a tomar dano, né? Fudeu. Pula. Agora é só deixar ela carregar direto. Um pouquinho de dano só. Nada muito sério. Tem lugar bom pra eu correr, né? Imbecil. Eu tenho granada? Não. Ai, agora fodeu. Não? Ih, mas não é correr de combate? Não.
maluco corre que nem tá cagado. Puta que pariu. Eu ainda posso errar tiro quando eu tô assim. Caralho, isso é muito horrível, brother. Não vou conseguir matar essa porra. Não. Caralho, mano. Eu tenho que tomar cuidado com isso. Esse bicho dá muito mais dano que os outros. Na real, eu vou nem matar os outros pequenininhos. Vou focar só nele. Foda-se. Gremlin eu mato a hora que eu quiser. Esse papa Gremlin é o que tá me fudendo. Agora com o Vashon eu venho pra cá. Agora ela que vai ser o problema. Deixa eu dar um tiro. Dano que eles dão. I'm in danger. Mucho danger. You want some more? I'm getting away with murder. Ótimo. I'm getting away with murder. Adoro o diálogo desse jogo. De novo. Fudeu. Tive uma ideia. Não, minha ideia não vai dar certo. Na verdade, vai sim. Morre, por favor. Morre. Não. Ótimo. Mas não foi o suficiente. Não tô conseguindo. Por que eu não tô ganhando? Pronto, agora fodeu. Não tem muita coisa que eu possa fazer agora. Eu não posso me curar. Na moral, mano, às vezes eu acho que eu sou burro. Mas tem certos jogos que falam, não, Fagner, você é burro, é certeza. I've still got some fight in me. Bora, foda-se. Dá pra fazer. Let's get this over with. Vou matar esses merda mesmo. Não tem pró em deixar eles vivos. Eles vivos, né, basicamente. Os dois.
Tá bom. Ótimo. Eu tinha que ter comprado mais granadas nessa briga. Porque faz falta. Faz falta um dano mais pesado. Sem problema. E agora eu vou vir aqui e quebrar a barreira dele. Something tells me this is just the beginning. Vou pegar isso aqui. Da puta. My house. Vai, ele morre. Agora eu acho que ele morre. Caramba, na moral. Agora ele morre. Porra. Caralho, 5, 6 tentativas pra completar a briga. Jesus amado. Mas te dizer que eu gosto quando o jogo é... Sim, ele tem um sistema de combate desafiante. E... Mas não era aqui que eu tinha que vir? Não era em Café de Chelsea? Ah, esse aqui mesmo. É, o que tá falando? É, quando o sistema de combate é desafiador e, tipo... Deve ter algum jeito de eu quebrar esse jogo, saca? Sempre tem um jeito de você quebrar o jogo. Agora, se o jogo não deixa na cara, é bom. Porque você tem que jogar nas regras dele, tá ligado? Pera aí. Todo mundo tá morto agora. É só eu pegar o Vacheron. Um tiro. Um. Perfeito. Tá certo que esses bichos tão fracos já pra mim, mas tudo bem. Deixa eu ver aqui agora. O que eu tenho que fazer? Cara, 65. Eu não tenho 65 pra fazer muita coisa aqui. Deixa eu ver se eu entendi esse sistema aqui. Exatamente isso. Eu entendi certo, então. Tá bom. Eu preciso sempre... Tipo, ele tem 3, por exemplo. Eu tenho que colocar 3 cores. 3 hexes de cor. No terminal, que aí ativa um poder, digamos assim. Amigão, na moral, eu não tenho como fugir. Eu tenho como fugir. Eu vou fugir, foda-se. Esses bichos não estão me dropando nada de útil. Flee. Adorei o diálogo. Deixa eu devolver as quests. Tá, eu tenho que entregar pro maluco perto da guilda e outro maluco na casa do caralho. Mas tinha mais uma, não tinha? Tinha mais uma quest, eu tenho certeza. Não é o Lost in Darkness, Father and Attack, Salvage Hunt. Ah, tá, esse aí eu tenho que fazer ainda. Eu tenho que entrar lá no lugar da onde a história vai me levar mesmo, saca? Tá de boa. Tudo bem quando o final dá bem. Esse Zé Bunda aqui eu não tenho item. Se quiser outro Zé Bunda aqui. Hard at work or hardly working? Toma. Hard at work or hardly working? Mais um scope.
Agora tem que ir pra cá. Falar lá com gorducho. Deixa eu só ver se eu... Porra, tem alguma... Deve ter algum jeito de eu craftar mais arma, cara. É impossível ter só aquela pistola de 10 milhões ali. Não tem como craftar... Craftar bala. Não quero bala. If you need anything else, you know where to find me. Deixa eu só ver aqui. Customize. Eu peguei mais um compact scope, né? Mano, isso aqui que é engenharia. Você tem um scope olhando dentro de outro scope, pra você ter o dobro, tá ligado? Se você tem um scope de 2x e outro de 2x, você fica com 4x, porque são dois. Porra, mano. Aqui, ó. Matemática, meu amigo. Difícil vocês entenderem essa situação. Mas é assim que funciona a arma. Eu tenho PhD nisso, confia. Toma, Charles, toma o seu livro. Barrier padding. Porra, é essa? Então, acessório. Line Cyclope. Ah, 10%, tá bom. Aqui não tá? Eu tenho que ir lá na Power Reserve agora. E ver o que diabos tem ali dentro. Porque eu, da última vez que eu fui, tinha um robô no início que era, tipo, absurdo. Mas acho que agora eu consigo matar ele na moral. Já tenho nível e dano pra isso, né? E... Porra. Mas isso não... Ah! Aqui, ó. As batalhas estão começando a escalonar. Escalar com o meu nível, né? Beleza. Agora Vashron dá a cruzada aqui. Morto. Morto também. Não. Tá morto. E a Line eu não vou gastar. Vou pegar os itens com ela, na verdade. Você, amiguinho. Perfeito. Perfeitíssimo. Acabou. A treta desse jogo é eu conseguir dar um scrap damage legal, tá ligado? Vai matar. Quit wasting my time. Pegou nos dois. Ótimo. Put me in separate shame. Esses bichos eu acho que dropa até a machine gun que eu preciso. Isso é bom. Eu tenho que pegar 4 Machine Gun Scraps. O que é isso aqui? Hint of Luck, a termina do increase the item drop rate by a factor of 1.5. Perfeito. Então eu vou jogar. É, tá certo, tá de boa. Rogue Gunman, Gremlin. Ah, esses bichos aqui são padrão. É uma coisa. Só matar por matar. Mano, eu adoro essas acrobacias com os tiros, tá ligado? São animações muito maneiras. Fico incrivelmente idiota, mas incrivelmente legal. Perfeito. Se você vai apontar uma arma em alguém. Deixa eu. Item. Não, é quadrado. X azul. Perfeito. Que agora também o efeito de 1.5 de drop vai pra dungeon, tá ligado? Que é isso que eu queria. Ó, ele tá com efeito. 1.5 de drop, isso deve me ajudar pra caralho. Pra eu conseguir
E a porta tá aberta agora. Vambora. Agora vai. Perfeito. Foda-se. Como eu faço agora? Eu venho pra cá. Time to die. Você vai morrer agora, dog. Desculpa. Mano, olha a diferença. Da primeira vez que eu tentei matar esse bicho pra agora. Meu Jesus amado. Bora. Essa dungeon é bem maiorzinha do que a última. E ela não é uma linha reta. Too rich to get their hands dirty? Maybe, but we aren't. Eu mandei o comando com o boneco errado. Puta que pariu. Eu me meti numa roubada fodida agora. Acho que eu fiz besteira agora, viado. Eu acho que eu fiz uma besteira fodida. Mas foda-se. Fazer merda é meu nome do meio mesmo? Nada fora do comum pra mim. Tudo bem quando no final dá bem. Ela falou my boobs? Caralho. É my wounds, né? Não é my boobs, não. Perfeito. Acabou. Eu baixo não. Perfeito. Caralho, muito item, mas é nada de machine gun ainda, né? Energy Rex. Zephyr. Cara, o design mecânico desse jogo é muito bonito, cara. A skybox dele não ser um céu, literalmente, tá ligado? Também é legal. Porque eu acho que nada desse mundo, o céu é só, tipo, só gente rica tem acesso à visão do céu nesse universo. Ou eu tô viajando, mas foi o que eu notei. Pelo menos no nível 3 você já começa a ver o céu. E no nível 3 só tem mansões. Watch where you're walking. Agora fodeu. Eu
some of this. Ó, o Dobo tá morto. Ai. Não vai dar pra bater ninguém. Tá bom, tá bom. Oh, caralho. Como é que esse maluco apareceu aqui do meu lado? Eu juro que eu não vi ele. O bizarro é que eu acho que não tem outro tipo de arma pra mim, mas os inimigos têm acesso a shotguns e outras coisas. Provavelmente hippies também, né? Deu merda. Vai pegar, né? Não pegou. Puta que pariu. E eu tenho que tirar o Vatilum dali, porque senão ele vai ficar tomando... Na verdade, não. Dano. Tá no bunker, eu tô atirando no bunker e não nele. Eu não posso nem mais gastar corridinha de boa, bobeira. Porque o Vasco não vai morrer agora. Não, ele vai matar esse ponto. Tá ótimo. Ele não morreu. Meu Deus. Eu já esperava isso. Porém... Sem treta. Resolvido, foda-se. Primeira vez que o meu plano dá certo, viu? Normalmente nunca dá certo. Morto. Onde tem item agora pra eu malocar? Só tem um aqui e eu vou pro verde primeiro. Pra... Eu acho que o verde não é o caminho certo. Cadê? Molotov. Eu tenho que equipar esse... Eu não posso equipar aqui dentro. Eu tenho que equipar essas bombas em alguém, cara. Eu vou colocar na linha pra ela upar. Porque granada também dá nível. Apesar de granada ser um item finito, é bom eu upar o pessoal com isso. Eu posso ver just fine. Oh, that's right. You're used to peeping in the dark. I didn't peep anything. Nossa, eu vi uma quedinha de FPS agora aí. Tá, parece que em áreas mais... cheias, digamos assim, vai ter queda de FPS normal, então. Nossa, tem bastante queda. Aí, caralho. Ok. Esses bichos atiram também, pensei que eles só ficavam defendendo. Deu certo. Eu pensei que isso ia dar dano em mim mesmo, tá ligado? Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Certinho. Vou mandar ele pra cá. Quase no máximo. Pra cá. E tem esses abundos aqui.
Não, não vai dar, não vai dar. Um minutinho, negado, já volto. Pera aí. Ah, pronto, esquece, não precisei. Ah, então beleza. Pronto. Daqui a pouco tem Rango chegando. É, boy, Rango. Mas... deixa eu tentar uma coisa... ah, porra. Vou tentar uma coisa idiota. Ah, eu não tomo dano... ah, não. Eu tomei dano pra caralho. Agora que eu vi ele. Meu Deus do céu. Tomo dano pra porra disso. Tá. Faz sentido, né? Eu explodir um bagulho na minha cara e eu tomar dano. Odeio admitir. Odeio dar razão pro jogo. Mas tudo bem. Mas, pera aí. A maioria não pegou nele ainda. Meu Vacheron. Morto. Será que ela consegue matar esse bicho? Acho que não, né? Melhor... preciso pegar mais uma metralhadora, cara. Um só personagem de metralhadora vai ser muito chato de eu conseguir dar dano constante. Eu dependo do Zephyr da Scrap Damage, tá ligado? Nenhuma submachine gun ainda. Acho que aqui não tem tesouro, né? Ou tem tesouro? Não, não tem. Aqui não tem. Essa porra desse jogo é realmente um filme do John Woo, tá ligado? É duas pistolas, acrobacia... ih, caralho. É o Kung Fu, tá ligado? É o Kung Fu das armas. Pera aí. Gente, eu vou jantar. Tem que tirar o Zephyr dali, urgente. Caralho, fodeu. É o seguinte, então. Tá ótimo, tá ótimo, tá ótimo. Ai. Mas assim, não quebrou. Agora eu tô um pouco fodido. Perfeito, perfeito. Pegou ainda, né? Foda-se, dano extra é de bom, né? Não, eu não posso fazer isso.
O bichinho faz o barulho do Owen Wilson, tá ligado? Ele manda um... Tá morto. Porra dessa aranha entrou na frente. Puta. Bom que eu não tô em perigo por enquanto. E o bom é que agora eu posso pegar o Zephyr e dar uma corrida com ele. E com a chave dessa vitória, por enquanto, é o Zephyr. Na verdade, a chave de toda a batalha tá sendo o Zephyr, né? É um pouco chato. Nossa, ela matou. Jesus. Cadê o Zephyr? Zephyr vem pra cá. Manda o pulo. Foda-se. Ah, tem um filho da puta atrás de um bunker ali ainda. Como é que eu não vi esse bicho, cara? Eu sou burro, sim. Perfeito. Pronto. Scrap Machine Gun, ótimo. Eu preciso de quantos? 3 ou 4, né? Eu acho que eu já tinha um, eu esqueci o segundo. Eu vou pro amarelo depois pro ciano. It's dark. We're counting on you, Zephyr. Every shadow looks like an enemy. Yeah, watch the friendly fire, would you? Ah, eu tenho que me... You're in trouble now. Ah, cacete. Vamos lá. Lindo. Fireworks, caralho. Na verdade, deixa eu pegar ele. Agora que eu vi que bicho é esse, que porra é essa, cara? Gordo mutante, sei lá. Não vai dar tempo. É um bebê, sei lá, nojo. Ainda bem que tá morto. Ótimo, já completei a quest desse Machine Gun então. Item. Nossa, tá vendo muita coisa que preste, não é mesmo? Acabou minha água, tô pegando minha garrafa, porra. A mania de sempre pegar a garrafa quando tem um tempinho de bobeira no jogo. Then we'd better keep looking. The only thing worse than seeing your enemy is not seeing them. Só tem uma aranha, né? Então tá de boa. Não é grandes problemas.
Agora eu vou fazer. Eu vou dar dano na verdade nesses bichinhos, né? Porque não tem motivo de eu. Tá bom. Eu acho que o Vash não consegue matar a outra aranha de boa. Eu acho. Ela tá sem escudo? Não, idiota. Não matou. I'm in danger. Mas eu vou arriscar mesmo assim, foda-se. Tô dando mole, mano. Eu não posso deixar depender disso pra dar dano. Eu tenho que usar o Zephyr mesmo. É horrível isso, cara. Agora vai ser o seguinte. Agora você sentiu o caralho, porque o bicho me bateu e cortou a porra do meu golpe. Puta que pariu. Perfeito. Agora ele vem pra cá. Só um tiro já é o suficiente para isso. É, eu sou burro pra caralho às vezes, né, mano? Puta que pariu. Eu tô estendendo essa briga de tal modo que podia dar merda se tivesse mais uma aranha viva. Ainda bem que eu matei logo a aranha. Tá, eu fui no ciano ou no amarelo? Fui no amarelo. Vou ter que ir no ciano. Ver o que, que tem aqui. Why do you think the power went out? Right when we were getting to the good part too. Well, some of us still saw some good parts. I didn't see anything. By the wrong faces. I see. Perfeito. Puta que pariu. Agora fodeu. Agora eu fiz um pouco de merda. Ai, caralho. Por um pouco de merda, entenda. Muita merda. Tô errando muita corrida de bobeira, cara. Ainda bem que essas brigas são bem de boa. A merda. De novo.
I'm working here. Suficiente. Morreu. Só pra não ficar sem dar dano, tá ligado? Dano de graça. Agora é com o Zef. Eu vou ter que... Eu vou tentar fazer uma macaquice aqui, mano. Vamos ver se pular igual um chimpanzé vai dar certo. Não deu certo. Não deu certo, mas o que vale é o sentimento. Não vai pegar nem fodendo. Ainda bati de cara na parede. Puta merda. Cadê? Zefinho. Mais um nível. E ela vai matar ele. O cachorro bugou na parede. Puta que pariu. Não foi bonito, não foi efetivo, mas deu certo. É isso. É, inútil. Esse aqui deve ser item raro, pela cor, tá ligado? MG High Bear, eu já tinha isso. Agora tem que ir lá pro outro caminho. Eu posso fugir da briga ainda? Acho que eu posso fugir. Vamos ver se dá pra fugir. Se der pra fugir, eu vou fugir. Porque ficar a mesma batalha 5, 6 vezes é foda, tá ligado? Aqui também eu vou fugir, se dá pra fugir. Aqui não dá. Aqui tá tudo... Ah. Só correr. Isso é um pouco chato, você limpar a área. Assim que você volta, ela já dá a respawn, tá ligado? Como assim? Condition critical? Eu não prestei atenção, puta que pariu. Eu não vou conseguir chegar. Acho que vou tomar mais um wipe aqui agora. Ai, meu Deus. Ah, mano, eu fui burro pra caralho. Eu não prestei atenção na minha Hero Gold. Sem problema, sem problema. Let's not get too crazy, okay? You don't want to miss this. Too much, Zephyr. How about this? Don't forget the basics. Pronto. O bom é ver que, apesar de eu ser idiota e fazer merda, o CPU também é idiota e faz merda. Eu atirei no barril. Bum. Here.
Será que vai dar pra fazer alguma coisa com isso? Acho que não, né? Né? Eu acho que ela realmente fala alguma coisa com my boobs, cara. Eu estou com medo de ver o que é que ela fala, tá ligado? Morto. Agora tá morto. Agora tá morto. Tem item, não tem pra cá? Não. Tem que ir pro azul. Azul e linha reta, acho que é ali que a história rola. Avance, né, no caso. Let's get this over with. Tem um gorducho ali. Eu tenho bastante Hero Gold? Tenho. Foi rápido. Foi bem rápido. Caralho. Eu limpei o mapa com uma cadeia de explosão, mano. E foda. Adorei. Ai, meu Deus. Agora eu não tô adorando, não. Eu já tenho um plano. Meu plano já começou errando. Bom, deu certo em parte. Don't move a muscle. Não foi muito dano nele. Sem problema. Acho que ainda vai ser fácil. Se eu cruzar aqui. Agora eu tenho. Seria bom. Seria bom fazer isso aqui, ó. E agora com uma corrida eu vou conseguir matar uma e quebrar uma porrada de escudo da outra. O foda é que o cachorro vai ficar livre ainda. Mas sem problema, sem problema. Corridinha agora do Pachron. Vou conseguir matar o cachorro e a aranha se eu jogar direito. Eu vou jogar direito? Não. Então tudo bem. É, não foi certinho não, mas... É, tá valendo. O que vale o sentimento? Bastante. Então, só esperar agora.
esquecer. O pior é que não foi muito boa. Eu tô... Ah, não, eu enchi a barrinha. Então foda-se, tá ótimo, perfeito. Item bom. Meio bom. Foi bom ou não foi, tá ligado? Agora vem a historinha. O girador. Algum monstro deve estar atacando ele. Ou o girador é o monstro. Um dos dois. Como é que eu vou matar isso? Pelo menos eu caí do lado certo. Ela foi pro 8 ainda. Quero destruir todas as escudos dele pra maximizar XP, tá ligado? E tá dando certo isso. Assim, no limite do possível, né? Isso não é bom. Vai ficar batendo no bunker. Então eu tô safezaço aqui. Só dá um dano porque ela tá com status negativo, então. Eu acho que esse. Acho não, né? Esse status negativo, pelo visto, ele reduz a velocidade que carrega o tiro. Então eu acabo perdendo muito dano. Nada como morte pra fazer você se sentir vivo. Caralho. Adoro essas falas de RPG, tá ligado? É muito Ed. Puta que pariu. Eles quebrou o bunker. Sem treta. Ele bateu no bicho. Acertar o Zephyr não vai ser... Isso que não podia ter rolado. Eu deixei acontecer porque eu sou burro. Não vou conseguir juntar nenhum tirinho. Ele dropa item também, isso é bom. Sim, eu nem sei se o item que ele dá... Presta pra alguma coisa, né? Mas... Testar. E acabou. Ah, não. Ele virou pra cá. Não foi bonito. Eu joguei XP pra caralho com essa brincadeira. E pelo visto, máquinas são consideradas monstros também. I have a general idea.
I'll be waiting outside. Maybe you should join him. Apertar botões aleatórios em um gerador gigante é realmente uma ótima ideia. It may be dark down here, but chandeliers as bright as ever. It's beautiful, isn't it? It's hard to tell until you look at it from a distance. Yeah, well, with a name like that, you'd think it would at least give us a little more light. I like it better this way. Roto. Hey, all done. Saddle up. Time to go. Hurry up, Zephyr. We're gonna leave you here. I'm used to being alone. Sorry, did you say something? Vai começar os tropes do Zephyr, tá ligado? Demole, eu deveria ter usado essas balas antes. E ela pode usar isso aqui. Que é o que eu tenho que usar. Escape hacks. Que eu não tenho que ficar andando a dungeon toda de novo, tá ligado? Eu só... É como se fosse um escape rope, né, basicamente. É, boy. Eu estou livre. Peraí... É, aqui mesmo que eu tenho que completar. Deixa eu ir lá entregar a quest do velhinho. Talvez ele me dê uma arma, né? Não sei, ele quer scrap machine gun. Talvez ele me dê uma machine gun nova. Que eu preciso de uma pra caralho. Na moral. Toma. Não, ele não me deu. Não me deu. Ele me deu handgun, alguma coisa. Magazine. Magazine Luiza. Essa eu não tenho mais o que equipar, né? Deixa eu falar a verdade, né? Bem, vamos avançar a história. E até agora não aconteceu basicamente nada na história, né, saca? Tipo, é só o dia a dia dos caras e aconteceu algumas tretas. Tipo, foi dado umas hints de que tem alguma treta com o Zephyr e com o... Como é que é o nome dele? O Zephyr com o Vashnon, mas... A gente não sabe exatamente o que é. E essa eu acho que é a Lini. Não a Lini, a espaço Lini. Could you leave us alone? I promise I won't be long. Of course. I won't let those deaths be in vain. I'll remake the world as she wanted it to be. Your indignation is my own as well. It may, in fact, be the only thing we share. How can a machine rule our lives? How have we fallen so low? Isso é uma questão pro mundo real também. And we're struck down for their insolence. But we face no god, only a machine. This is a challenge. Let us not fail in meeting it. Sim, eu já terminei todas as quests, não tenho o que fazer mesmo.
Talvez. O Vachon tá um nível atrás dos outros ainda. Eu tenho que dar um jeito de upar um pouquinho ele. Não quero deixar. Eu quero deixar todo mundo no mesmo nível, mais ou menos, tá ligado? Pra não dar treta. We have an important job today. Cardinal Garigliano, was it? And don't forget it. He's the number two cardinal in Basel. A very powerful man. It'll be a whole lot easier landing the really big jobs with him in our pocket. Caralho, o Ferrar vai se fuder, mano. Good luck. Porra. Our secret weapon is ready! What happened? Eu espero que expliquem essa treta que ela tem com maquiagem. Ela tem tipo um tique que ela não consegue ficar sem maquiagem. Eu não sei se é tipo só piadinha, tá ligado? Ou se é alguma treta séria do passado do personagem. Mais Rexis. Garigliano. Deixa eu ver se tem outras quests. The hell. Oops. Bosta. Quê? É uma criancinha na cadeira de roda. Eu não tinha visto esse personagem, gente. Acho que ela apareceu agora nesse capítulo. Rebel Suppression. A group seeking to overturn the world order as a reason. Blah, lift level 4. Fala tu, Bleidão. Qual a boa, meu nego? Mais um joguinho bizarro aqui pra variar. Não como se eu jogasse jogos bizarros, não é mesmo? Sei lá, né? Ah, mano, esse RPG aqui é muito bizarro, cara. Eu adoro ele. Tipo, eu demorei, sei lá, uns... Mas, sem zoeira, 3 horas pra entender o sistema de batalha dele? Sim. Mas eu gostei pra caralho, tá ligado? Nossa, item... Top Class Engineer. Eu tenho que achar um engenheiro. Estou quase virando o Ferrari Gator. Boa, mano. Tomou a primeira dose, né? Eu vi, no, acho que foi no Twitter que eu vi essa merda que tu postou lá. O pior é que a minha vai vir em setembro ainda, cara. Demora pra caralho pra eu tomar a segunda dose. Puta que pariu. O foda. Eu vou mentir não, tá ligado? Hã? Eu tô é com medo de como é que vai ser a... O coice da vacina, mano. Que na moral, a primeira vez foi tenso pra caralho, brother. Eu fiquei com um cagaço fudido. A segunda vez em outubro, nice, porra. Pera aí. Esse. Sim, tomei ela mesmo, Blade. Mano, na moral, o primeiro dia eu fiquei meio grog e tal. Eu fiquei, foda-se, né? Eu tô bem, tá de boa. No segundo, mano, a febre tava tão bizonha, mas tão bizonha, que sacanagem. Tá ligado quando tu fica num lugar muito quente e teu olho começa a arder por causa do calor? Eu tava com a minha vista assim, brother. E eu tive que trabalhar no dia ainda pra me fuder, tá ligado? Eu tava na frente do computador assim, saca? Tipo... Puta, moral. Teve uma hora que eu falei pra minha chefe, porra, marca um 10 aí que eu vou tirar um meia horinha de sono, depois eu volto. Eu dormi 3 horas. Puta, ainda bem que ela entendeu, né? Não tinha o que fazer. Up the ramp. Tá, up the ramp. Easy, você é o Easy? Você é o Teodoro. Você é o Easy?
Você é o Easy. O pior é que os meus velhos tomaram aquela... Eu esqueci qual é o nome da outra que eles tomaram, mas é bem mais de boa, né? Tem menos coisa. Tá com o card, beleza. Agora eu tenho que fazer essa... Não. Garigliano... Rebel Surpassion. É, teve duas quests que eu peguei, não? Rebel Surpassion... Não, Father's Missing. Ué, cadê o Father's Missing? Aqui. Talk to the Family, Boba. Pfizer, acho que é essa. Eu tomei e não me deu nada. Porra, mano, tu deu sorte, velho. Na boa. Tu deu muito... O meu braço nem doeu tanto, tá ligado? Meu braço tava de... Eu só não conseguia deitar em cima dele, tá ligado? Mas o braço ficou na moral. O foda foi a febre. Nem... Pior que eu não tive dor de cabeça nem nada. Foi só a febre que fudeu, saca? E o pior é que, tipo... Eu tomei numa quarta. Aí na quinta-feira eu trabalhei cagadão. E na sexta eu tinha pedido folga pra limpar meu quarto. Minha casa tá tudo zoada, né? Aí eu pensei, porra, beleza, né? Sexta-feira eu devo estar na moral. Aqui, ó. Sexta-feira eu acordei na merda, viado. Eu acordei muito, tipo... Caralho, não... Eu não aumentava, tá ligado? Tipo, levantar as coisas de peso, tipo, tudo... Mas, porra... Ficar ruim uns três diazinhos, tá bom, foda-se. Que aí o coronga não me pega. Hehe, boy. Mais uma dose, eu tô de boa. Deixa eu ver... Tem que falar com Adolfo. Cadê o Adolfo? Pô, é bizarro que tem gente que, tipo, picou 100%. Tem gente que quase morreu. Tipo, eu, tá? Fiquei na merda. Não, não é você. Eu posso trocar Rex de energia. Eu posso trocar Rex. Caralho. Eu não sabia disso. Jogo, filha da puta. Pera aí. É colorido isso. Ah, é só Station Hexes que eu posso trocar, não é outros Hexes. Então tá bom. Tá bom, tá bom. Fala com esse puto. Você só... Você é Adolfo? Adolfo. Tá. Café Chelsea. A minha irmã tomou a Astra também, ela ficou na merda, tá ligado? Mas eu acho que ela ficou menos na merda que eu, pelo que ela falou. Mas é aquilo, tipo... É um pequeno preço a se pagar, tá ligado? A única coisa que eu tenho realmente medo dessa vacina é que é uma vacina. E eu tenho pavor de agulha, tá ligado? Quando a dona foi me dar a vacina, eu fiquei tipo assim, tá ligado? Tipo, tremendo aí. Vai, filho do puto. Criança, porra, no meu braço. Eu tenho um cagaço fudido de agulha, brother. Deixa eu ver. Esse maluco não vende outras armas, cara. Quem vai me vender arma nesse jogo? Thanks. Off with you then. If you need something crafted, I'm your man. É, não é ele também craftado. Porra. Backscope, handguard. Como que eu vou fazer ele? Subbarrel. Eu vou fazer um desse. E três desse. Mais um desse, foda-se. Eu posso vender coisas nesse jogo? Eu posso vender coisas. Nossa, eu posso vender bastante? Eu tenho bastante coisa pra vender, né? Bastante merda que eu não uso. Porra, não, o pior é que nem a... Assim, a dona me deu a injeção foi na moral, saca? Não doeu nem nada. Eu que sou piroca da Zé com vacina, cara. Eu tenho um trauma fudido, tá ligado? Quadrada. Handguard. Desde pirralho eu tenho muito medo, tá ligado? Foregrip. Foregrip. Não, pera aí. Handguard. Ai, caralho. Você sai. Handguard. Eu tinha pegado uma parada legal pra ele, mas não lembro cadê. Não, deve ser coisa da... É de SMG, né? É, subbarril aqui. Sai você. Subbarril. For a grip. Tá, então eu acho que não tem opção por enquanto aí, isso aqui mesmo. Então deixa eu ver aqui. Isso aqui.
mano, é da Triace esse jogo, o Blade. Ele foi feito pela Triace e publicado pela Sega. E ele é do comecinho do PS3, mano. Nem parece, ele é muito lindo, tá ligado? Esse jogo, ele é muito bonito. Eu fico muito surpreso como esse jogo consegue ser bonito, tá ligado? Pera aí que eu. Não, eu não tenho mais nada pra equipar direito, né? Não. Tá bom assim, foda-se. Ah, não, eu sou traumatizado com vacina, cara. Quando era pirralho, vivia em hospital tomando vacina, tirando sangue, essas porra, saca. Aí eu peguei um trauma fudido, velho. Eu tenho muito medo mesmo, tá ligado? Tinha uma época, né, quando eu era mais novo, quando eu ia tirar sangue, eu tinha que, tipo, eu ia com a minha mãe e ficava segurando a mão dela assim, caralho, tá ligado? Tipo, vai, filho da puta, pensa porra. Mano, quando ela tirava o sangue, eu vi o sangue subindo, eu quase, tipo, sabe? Eu sou muito fresco com essas porra, cara. Muito fresco mesmo. E eu nem tenho uma boa lógica, tá ligado? É só medo. Ponto. Agora eu tenho que ver como é que vai ser. Onde é que eu tenho que ir? Opa! Pera aí. Agora, mas não era. Não, o pior é que eu era zoado quando eu era criança. E agora é pior ainda. Eu tenho mais medo ainda. Big in Combat. Aqui que vai ser a galerinha dos rebeldes. Testar esses equipamentos novos. The end goes both ways. Good to know. Hey, save it, why don't you? Don't move a muscle! Um tá morto já. Agora eu tenho que ver como é que eu vou fazer isso. Perfeito. E o Vashron, eu vou usar essas molotov. Eu vou testar essa molotov, ver como é que foi a treta deles. You're hard to miss. O dano é bom. Precisa dano em área ainda, ótimo. Perfeito. Time to die. Morto. I was born and here I die. He was born and here's I. Eu ainda quero saber onde é que eu vou conseguir outras armas desse jogo, cara. Eu tô realmente, tipo, preocupado. Eu não sei se tô fazendo algo de errado ou se o jogo realmente não me dá arma nova, tá ligado? Tipo, deve ser uma como eu vou dizer? Uma parada difícil de aparecer, assim, sei lá. Dano. Bom. Dobo bom. Interrompe, puta que pariu. Não sabia que o tiro de 12 interrompia. Hora de brincar de John Woo de novo, então. Foi. Pô, o modder eu terminei, cara. A trilha sonora desse jogo é incrível, Blaze. Depois tu dá uma ouvida no YouTube, cara. É muito gostoso escutar. Tipo, ela não é nada de diferentona, saca? Mas ela é muito boa de escutar, é muito gostosa. Como é que eu vou explicar? O som é bom, tá ligado? Eu não acho que eu não tenho um outro jeito de falar. Trouxa. Missão completa. O Earthbound, cara, tipo... Eu vou mentir não, irmão. Eu só não chorei por causa que eu tava na stream.
Mas é muito gostoso, muito bom aquele jogo, vai se foder, mano. Eu tava vendo uns mods interessantes dele. Se pau, eu tento jogar com uns mods. Mod não, né? É, ROM hack, né? Mod, foda-se. Mesma merda. Peraí que agora eu tenho que... Café Chelsea. Depois eu subo. Esse jogo aqui é muito estiloso, brother. Ele é muito... Assim, mecanicamente falando, ele é estranho. Ele é muito estranho. Mas ele é muito maneiro de ver as coisas rolando. Pronto, agora tem que falar com esse velhinho. Deixa eu dar uma olhada aqui. Agora tem que ir lá pra falar com o filho dele. Puta que pariu. Ontem que eu comecei a jogar esse jogo, Blade, eu acho que eu sei sacanagem. Eu fiquei uns 30 minutos tentando explicar pra galera que tava aqui como é que funciona o sistema de batalha. Eu não consegui. Não que eu entenda também o sistema de batalha todo, mas tudo bem. É muito, muito bizonho. Deixa eu ver aqui. Por que esse Goblin tá na cidade, mano? Pensei que monstros e humanos não se davam bem nesse mundo. Ou deve ser uma piadinha esse Goblin, provavelmente. Hi. Compact Scope Beta. Mais um Compact Scope, deixa eu ver. Compact Scope Beta. Como que você quer? Na verdade, eu vou tirar, fazer o seguinte. Ele não vai caber os dois aqui, então. Beleza. Vou fazer o seguinte. Você, Compact Scope Beta. Bum. É certo. Não. Eu tenho que ir lá no Griglano, sei lá, o maluco rico do andar de cima. Da torre dele. Provavelmente, mais pro final do jogo, eu devo ir na área de gente rica. Eu tô curioso pra saber como é que é. Eu tô curioso pra saber por que caralho desse jogo se passa numa torre gigante. Tipo, não tem terra. Tem uma cidade embaixo da gente. Tipo, não é uma... Ué, o mundo tá de... Aquele é um mundo mesmo? É uma zoeira. Eu estou confuso, para variar. Deixa eu ver o negócio rapidinho. Eu tenho roxo, não tenho. Mas não é o mesmo roxo. Eu tenho azul. Foda-se. Deixa eu botar aqui. Girar isso não vai adiantar muito, Fagner. Novas roupitas. Levado pro nível 2. E isso daqui que eu tenho que colocar agora também. Granada. Tá. Quando eu conseguir mais azuis, eu volto pra tentar ativar esse terminal pra ver o que ele dá. Esse aqui é outro azul, não é, é ciano na verdade, não é azul. E agora. É ali, Garigliano, o nome do Bunder. Cara, deve ter tanto item escondido no mapa desse jogo, deve ser um inferno você fazer 100% dele. Jesus amado. Mais um, puta que pariu. Color lens. Ah, pra mudar o olho deles. É, óbvio, né? Eu tenho que. Eu quero. Pera aí. Foda-se.
Ah, assim não dá. Se eu pegar, foda-se, deixa essa porra em branco assim, tá de boa. Terminou, Slag Grubbs tem, bem inútil ele, não vou nem completar essa porra. Porém, eu quero chegar, eu quero primeiro pegar esse Garigliano. Terminar o bagulho do Garigeri. Ótimo. Mas eu vou vir aqui. Nossa. Mais NGXs. Então, são formas diferentes que eu não tinha. Ótimo. Perfeito. Cara, é item demais. Eu mato. Não que eu esteja reclamando, claro. Item de graça é foda-se, mas porra. É muito item escondido. Granada nova. Lily Songe. ...220, meu Deus, o que é que aquela porra faz? Tenho até medo de ver. Lili, isso aí é chapéu dela. Caralho, sai isso um pouco. Antes de eu entrar aqui, eu quero ver o que esses terminais fazem. Double Poison é inútil. Pessoal, order. Mas como é que eu vou fazer esse ficar ativo? Se os... Meio que os outros são bem meia boca também. Tipo, aqui é só pra gastar cor, né? Nem bosta. É sem problema. Esse daqui é o que mesmo? Né? É, status, foda-se. Deixa eu ver aqui. Prontos. Quase todo completo esse andar. Tipo, Gary, maluco. Vê o que esse porra quer que eu faça. From here, you're on your own. I wish we could help, but the rest is up to you. I don't know. This is your chance to explore a whole other side of yourself. Coisa idiota, cara. Momentos imbecis em jogo assim sempre dá um... Tá ligado? É bom. Ele tá uma abelha na cabeça? Meu Deus do céu. Eu espero conseguir esse chapéu de abelha, tá ligado? Eu adoro esse chapéuzinho imbecil em jogo. Cara, filho da puta, manda salto mortal de salto alto. Vai se fuder, mano. Sim, esses momentos são muito bons, Blade. Eu adoro essas merda, cara. Yes! What have we here? What have we here? Oh, before my visit. Esse cara tá me assustando. A seeker of beauty with a certain je ne sais quoi? Eu não falo francês. Eu tô com medo de saber o que é aquilo. See it? A feral quality, yet not without grace. Her face, a veritable canvas. Her meager body, struggling to prop it up. Ah, I see. I found the rose!
I let myself get carried away. I didn't mean to upset you, my dear. Por que todo maluco rico em história de RPG sempre é um cara excêntrico? Who created you? Where is he? I should like to have a word with him. Parece que ele não quer a Aline, ele quer o Vashnon. Damn. Never thought I'd get an audience myself. What do you think happened? A miracle. God smiling down on us. Miracles? I can do without. I have a commission from Cardinal Jean Paulet to carve a statue. What I've seen here today has inspired me in ways I didn't think possible. I would ask for your assistance in this artistic endeavor. You're making a formal offer? I am. There is a forest of idols on part of my domain. You'll find a female mannequin there. I want you to go there and bring it back to my studio. If it's in your domain, why not bring it here yourself? A possibility. But you see, this time of year, the forest is filled with beautiful wood sprites. Not a safe place to be. Beautiful, dangerous wood sprites? You might have mentioned that a little sooner, don't you think? You care to explain? The Forest of Idols is quite lovely. The sprites appreciate it. Take some sprites, kinda. Avoid the sprites if you know what's good for you. Oh, I know what's good for me, all right. Thank you, thank you, thank you, thank you. Amarelo e vermelho, ele já tinha. Onde é que é essa floresta, cara? Fala, empregada. Hiya! Eu acho que é no próximo andar essa treta. Deixa eu dar uma confirmada aqui. Provavelmente é, no segundo andar. É mais próximo do sol, provavelmente as plantas nascem, né? Acho que não. Ou é aquilo ali? Não. Acho que provavelmente não. Não. É no nível 5. Lá na biblioteca. Peraí, não. Caralho, tô levando errado. Agora baixa, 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 baixa. Agora que tem duas coisas pro nível 2? Pera aí. É. Tem dois elevadores pro nível 2. Estranho, tem três pro nível 1. Bem, sei lá. Foda-se. Velho, boa. É o Core Lift. Esse Core Lift é legal, porque, tá ligado? Você vê o ambiente como é que é, mas é chato que você tem que ir várias vezes nele. Aí acaba ficando chato. É ali, levador pro nível 5. É ali que eu tenho que ir. E, graças ao bom Jesus, esse puto me deu o amarelo. Como é que eu vou usar esse amarelo aqui? Ah. Perfeito. Vou começar a abrir isso aqui. O que esse terminal dá também, né?
bezel. Esse bezel shard eu já peguei alguns. Normalmente boss que dropa isso. Será que é um item importante essa porra? Ou será que eu tô viajando e é uma bosta? E o elevador pro nível 5, que é onde eu vou achar o lugar que tem que ir. Cara, eu, no começo eu não tinha gostado dessa, desse sistema maluco de mapa dele, né? Mas eu não vou negar, não. Ele cresceu em mim, tá ligado? Ele cresceu no meu cucuru. Que é aquilo, né? Forest of Idols, ali tem que ir. E eu não tô usando essas porra de modo efetivo, eu sou horrível com essas ondas. Essa aqui é um bicho, um boss, alguma coisa assim? É uma coisa. Eu vou abrir só o caminho. Eu deixo pra completar o mapa outra hora. Porque eu vou ter que grindar, pô, pra juntar item mesmo. Pra juntar... como é o nome? Olha como é o nome, Hexis. Ali tem alguma coisa que eu quero. Molotov. Motolove Cocktail. E cheguei. Ser assim mesmo. Foda-se. Eu tô com medo de que é isso aqui. Ah, é um monstro. Sabia que era um monstro. É só uma batalha padrão. Na moral, eu adorei os Tonks, o Japa. Mano, eles têm que liberar essa porra pros menos mortais fazer logo, cara. Eu quero muito fazer uns gif idiota animados. Eles precisam liberar essa merda pra gente, cara. Não foi o suficiente. Porém, agora que tá todo mundo no grupinho, eu vou fazer um Motolov Cocktail. Cara, eu tô tá aqui um molotov no cachorro, mano. Eu me sinto meio mal, não vou mentir. Bora. Um. Dois. Três. Máximo que eu vou fazer. Não foi bom. Não foi bom o suficiente. Troca pro Vacheron. Perfeito. Zef. My bullets are a one-way ticket down.
E agora o Vasco não mata esse puto. Ótimo. Outra coisa que eu quero muito que eles liberem já pra Mero Mortal é os... Como é que nome? Os emotes pra pessoal que não é subscriber. Eu quero fazer mais emoticons. Que isso? Um combate? Não entendi. Ah, acho que eu fiz merda. Provavelmente eu fiz merda, tudo bem. Esse bicho joga granada. Caralho, agora eu comi nível 44. Eu não vou matar esse bicho. Nem fudendo. Mas eu posso tentar. Cara, eu não vou matar ele não, mano. Eu não vou mais matar esse bicho não. Fazer agora. Caralho. Jesus amado, mano. Sim. Caralho. Now we're talking. You want some of this? Morreu? Perfeito. Espera aí que agora. Dando o suficiente nem pra arranhar ele, cara. I see right through you. Here goes. Yeah.
Fudeu. Agora fudeu pra caralho. Agora fudeu pra caralho. Que sorte, mano. Que sorte que ele começou a fugir de mim. Caralho. Mano, matei um bicho nível 44 no nível que eu tava, sei lá. Eu não sei se o jogo queria que eu fizesse isso ou se foi, tipo, eu que joguei bem. Provavelmente não. Mas tudo bem. Eu vou abrir o caminho para aquela outra área que provavelmente ele é um Bezel Shard. Bezel Shard é pedaços da Hero Gouge, pelo visto. Gouge, eu não sei como é que fala. Foda-se, Hero, foda-se. Vamos ver. É ele, é outro dele, né? Outro dele. Não. Ah, são só monstros normais agora. Agora o mundo tá de boa. Posso mudar minha granada aqui? Posso. Boom. Double boom. Mais um boom. Ai, caralho. Tenho que tirar ela daqui urgente. A barreira dele, quebrei. Esses cachorros vão começar a dor de cabeça, tem que matar eles agora. Vou fazer o seguinte então, Zephyr. Pariu. Olha eu fazendo merda pra variar, né? Não pegou no Zé, puta que pariu. Tá, essa daqui retrai, foda-se. Eu fiz merda. Eu tenho que matar esses cachorros primeiro, porque eles são um problema nessa comida. Ah, tem um em cada lado, tem quatro cachorros. Uma paciência, tá ligado? Sem pressa. Agora eu posso pegar o Vashron. Umas hand grenade. E eu posso. Caralho, não fode, mano, que eu fiz merda. I'm in danger. Muito danger de novo. Já que eu nunca pensei que esses cachorros seriam um problema de uma batalha. Não sei.
pior que no início da batalha eu falei, ah não, são inimigos normais, vai ser fácil. Ah, tô vendo que tá sendo fácil. Eu tinha que abrir a boca e falar merda, né? Boom. Double boom. Essa granada tem uma área de impacto bem grande. Caralho, vai, Ashron. Eu peguei a granada. Fudeu. Ai. Caralho, vai todo mundo ficar esquivando agora. Da retrai, mano. Puta que pariu, viu? Poor unlucky bastards. There isn't a weapon made that a real pro can't handle. Here's the scratch. I see you. Ótimo. Mais um Dogo morto. Eu tenho que me livrar desses Dogo no começo, cara. Morreu dois. Dois Dogo morto, tá ótimo. Pode aqui. Ah, o Zephyr tomou dano também. Eu esqueci disso. The damage is most pico psicológico. Uma coisa, mano. It's all about having the right tool for the job. Deixa eu. Usar essas molotov forte não foi boa ideia. Eu ainda preciso do scratch damage pra dar dano na moral. Made that a real pro can't handle.
Acho que esse nível 16 deles não é só de brincadeira, tá ligado? Eles realmente são muito fortes. Como é que eu cheguei a essa conclusão incrível? Caralho. Mais uma merda agora. É, mais um retry. Cara, eu tô gastando muita grana com retry, mano. Eu vou tentar mais uma vez, senão eu vou fugir. Porque já que eles estão... Tem uns bichos nível alto aqui, né? Meio... Possivelmente não era pra eu estar aqui ainda. Não, não aqui, né? Não, nessa batalha, na verdade. Agora eu vou tirar o Zephyr ali do meio e a Lini. Que aí eu tento tacar, meter a granada nesse filho da puta. Nesses filho da puta, nesses dog. Deu certo. Não deu certo isso, mas tudo bem. Agora, o Vacheron. Eu vou mirar naquele bunda suja com uns molotons, coquetel molotov. Perfeito. Eu vou agora. Na verdade, deixa eu botar esse multi-aid. Ótimo, eu vou curar os dois ali, então tá de boa, tá de boa. Tá, não foi de boa, deu merda já. Puta que pariu. Não, ela só tem um. Eu vou arriscar, foda-se. Caralho, vai chamar e morrer. Ou não. E agora, mano? I've still got some fight in me. 40 mil, nem fudendo. If you want more. Eu vou tentar mais uma. Eu vou tentar. Foda-se. Eu odio quando tem essa batalha assim, tá ligado? Primeira coisa, eu vou arriscar o modo doença. Hollow Point Plus e vai. Cadê ele? Aqui. That wasn't so hard, was it? Como assim, Ferraz? Me explica isso melhor. A gente já sabe alguma coisa do filme?
Você falou Neo Brin, você já tem, tipo, a minha atenção primária, meu amigo. Olha, cara, eu não aguento mais ver o mesmo chão, a mesma piscina, a mesma garagem no filme dele, cara. Eu agradeço, pra falar a verdade, a porra de, do cenário mudar, cara. Shin Megamiru Tensei. Que porra é essa, Zero? E fala aí, meu nego. Pô, desse eu matar só um. Ótimo, tá dando certo. Eu tenho que meter a louca nesses gangster. Eu não posso deixar eles vivos, porque os cachorros eu mato assim. O gangster é o que me fode. Agora, você vem pra cá. Perfeito. Perfeito não, mas deu certo. Eu preciso matar alguém aqui agora. A linha eu posso curar ela agora. Volta aqui. First aid. Perfeito. Ela vai ter que ficar tomando porrada, mas. Foda-se. Não é violência, tá ligado? Ela tá de boa. Ela aguenta porrada. Eat some of this! Ela vai quebrar no próximo turno. Foda-se. Ela vai servir de tanque, ela vai ficar tomando porrada até o cu dela. Puta que pariu. Fudeu. Bomba. Perfeito. Botei fogo no meu próprio aliado, né? Foda-se. Olha, mano, já te falei, meu brother. Controla essa porra. Lembre-se do seu ciclo de sono não ficar muito fodido, meu mano. Cura, vai já. Ai, meu Deus. Perigo, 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 perigo. Muito perigo. Ela vai morrer, ela vai morrer, ela vai morrer, ela vai morrer. Se cura, por favor, Lin. Ela não pode se curar. Caralho. Não vai dar. Puta merda, mano. Quase. Dá pra ganhar dessa briga. Dá pra ganhar. Dá pra ganhar. Dá pra ganhar. Foda-se. Dá pra ganhar sim. Pelo meu sono mesmo, controlar 4 coisas que é difícil, mas fazer. Mas então, Zero, não é controlar teu sono, né? Você lembra daquela onda que a gente tava conversando aquele dia, que tava até o 7-5 comentando, do ciclo do sono, brother. Porque se isso tu abusar muito disso, brother, vai dar treta, tá ligado? É, rolou ponte cruz. Foi horrível esse começo. Foi horrível, horrível, horrível. Não consegui salvar, matei um. Tá de ótimo.
E o Vasco não tem que trocar a granada já. E a Lin... Nossa, a Lin tá muito na merda também, né? Pode me deixar em paz, Dog, por favor? Puta que pariu, como assim? Não, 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 não. Too late for regrets. Bum. Agora eu tenho que fazer o seguinte. Pode. Mano! Tô ficando realmente sem opção. Ah, ele não morreu. Não vai encher. Não, foda-se. Por isso de metade. Não, então, Zé, não é você só dormir, tipo, tudo de uma. Tipo, dormindo foda-se, tá ligado? Você tem um horário certo pra dormir, pra acordar essas ondas, meu nego. Com a Lini eu consigo matar aquele filho da puta ali. Cadê ele? Por enquanto, tá bom. Pera aí. Molotov Cocktail Plus. Tô gastando material de alta qualidade, cara. Eu não sei se tá sendo boa ideia. Tipo, provavelmente não tá sendo boa ideia, né? Mas eu quero matar esses bichos por ódio agora. Vingança é o combustível da minha vida, mano. Puta que pariu. Isso. Não morreu ainda, brother. Que isso? Só tenho duas. Deixa eu pegar a hand grenade. Perfeito. That's right.
Agora eu tenho que usar um pouco a linha também, porque ela tá sem... basicamente sem fazer nada, né? Ela tá só se curando nessa... pouca XP. Granada. Bum. Bum. Mais um bum. Perfeito. Agora acabou a brincadeira. Ganhei a briga. Agora não vamos fazer idiotice, né, Faga? Pra fazer merda. Não que não fazer merda não seja bom, né? A barreira quebrou. Perfeito. Não quero dar pro Vasco, não, mano. Não, tem que ser pra Aline, ela tá underlevel os outros. Perfeito. Não valeu a pena esse trabalho todo que eu tive pra vocês. Mas foda-se, tá ligado? Foda-se. Se tudo bem, se no final dá bem, tá ligado? Vou pegar isso aqui. Como assim? Eu não posso. Pera aí. Anti-hit. E eu quero pegar esse vermelho. Ué, porque... ah, será que eu tenho que limpar? Ué, não tô entendendo agora. Será que eu tenho que abrir isso primeiro? Ou será que eu tô ficando maluco? Não tô podendo usar isso, não tô entendendo. Realmente não estou entendendo agora. Cara, não tô podendo usar nenhuma cor aqui. Double Charge Speed. Isso aqui parece muito útil pra dungeon, não vou mentir, cara. Mas eu não tô entendendo o que que tá rolando, que eu não tô conseguindo colocar cores aqui. Estranho. Ótimo. Sonic Chug. Sugada Sônica. Deixa eu ver aqui. Isso é útil. Isso é muito útil. Muito útil. Mas como é que eu... não tô entendendo, não tô conseguindo colocar a cor. Ah, eu não consigo, eu não tô entendendo. Será que tem algum mistério? Ou eu sou burro mesmo? Sim. Ah, bem. Deixa eu... tô entendendo. Eu posso colocar. Ah, descansado. O negócio é que ele ligou pela internet. A minha também, ela tem mania de ficar entre os fios, Rosero. E o meu maior medo não é nem desligar a internet. O meu medo é ela ser idiota e lamber a tomada. Porque ela é meio piroca das ideias. E eu sempre fico com essa treta. Pô, será que ela vai fazer uma... ela não seria burra de fazer uma besteira dessa, né? Sim, ela seria.
Salvei. Nossa, 5 horas. Porém, galerinha, eu vou dar um timezinho agora. Eu vou jantar, né? E lá para mais 8h30, 9 horas eu vou voltar. Se eu só achar algum puto, eu dar raide. Pode achar algum puto pra dar raid, né? Nem sei se tem gente online nessa hora. Ai, caralho, minha voz não. Ah, tem o Rafa tá online. Ah, não, tem a Lady. Vou mandar pra Lady Sandra. Eu acho muito maneiro existir em jogo de luta dela. Cadê? Barra. Ei, caralho. Barra raid. Bem, pessoal, todo mundo, muito obrigado aí. É, até, Zol. É, daqui umas 2 horinhas eu tô voltando, Zero. Não esquenta não, meu nego. E cuidado com o teu gato pra ele não fazer besteira aí, hein, brother. Bem, Ferraz, Japa, Zero, mas quem teve... Tem mais gente. Teve o Bleidão, que apareceu por aí também. O Ferraz eu já falei. Teve o Rarauni. E todo mundo que tá de lurk aí, galera. Muito obrigado a todo mundo por aparecer, seus putos. É, mas 8h30, 9 horas eu volto e eu vejo. Eu acho que vou jogar um pouquinho de Megami Tensei. Ou um pouquinho de algum outro jogo maluco aí, seus putos. Um beijo pra todo mundo. Até daqui a pouco, seus porra. Se cuidem aí. Falou.